pintaram de rosa. Aí pegou fama. Foi nacional o negócio. Campinas, quartel, exército, rosa. Aí pegou fama. Até eu pegar outra, eu tô de rosa. A água lá é famosa. É, e aí? Tem cara aqui cortando. Ele é uma mais velha. Bora, parei, vou até parar de filmar agora.